Hoje, a minha convidada é uma pessoa que eu admiro imenso, à distância, porque está no Brasil, e é Editor-in-Chief do Estúdio Patinhas. Mas, para conhecermos melhor este projeto e a Carol, peço então que ela se apresente. Obrigada, Carol. Conta-nos tudo. Obrigada, Rita. Muito obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui podendo falar com você um pouquinho. E eu sou, tenho uma história aí, são quase 10 anos já trabalhando com quadrinhos, né? Com histórias em quadrinhos, com bande dessinée. E então, assim, a gente vai falar um pouquinho disso, mas eu tenho um percurso bem diferente até ter chegado Começa por aqui. aí no início. Porque este início não foi qualquer coisa. Este início começou na física. Então, comecemos por aí a viagem. Comecemos na física, vamos voltar um pouquinho aí no tempo, né, com a nossa máquina. E essa formação, normalmente o pessoal perguntava, né, gente, o que um físico tem interesse por tradução? O que um físico gosta de línguas? Não, o físico geralmente ele vai para a área do cálculo, geralmente ele vai, né, para a área efetivamente das exatas. Mas eu sempre tive essa queda por línguas, né? Eu sempre gostei muito de escutar sotaques diferentes, aprender palavras diferentes em outra língua, mesmo que eu não fosse usar, mas você fica curioso, né? De perguntar como fala bom dia, né? Nessa língua. Então, partiu daí essa curiosidade e eu descobri que tinha a história da ciência. E a história da ciência é um ramo da física que trabalha com catalogações, com estudos, né? É literalmente uma escavação histórica de documentos para a gente realmente entender os pensadores, os grandes físicos, né? Os grandes, por exemplo, todo mundo encurta a história e fala que o Newton, a maçã caiu na cabeça e pronto. Mas diversos pensadores estavam pensando a respeito da gravidade na época, uma confluência de fatores levou aquela maçã, ele está pensando ali, né? Então, e a gente faz esse estudo realmente para ver. E aí eu fui estudar o Benjamin Franklin. E ele empinando ou não a pipa, né? A bendita pipa de muitos desenhos animados que tem por aí, o pessoal comenta. Então, eu fui estudar as trocas de cartas dele com o Joseph Priestley, que é um físico inglês, e o Nollet, que é um físico francês, e essa troca de experiências, né? Como isso funcionou. E aí eu descobri que ele não empinou essa pipa segurando, como as pessoas dizem, né? Ele estava estudando eletricidade, gente. Ele sabia o que aquilo provocava. Ele não era bobo de segurar aquilo para tomar um chocão. Então, nunca houve uma resposta. E aí, com isso, com esses estudos, eu fui me aprofundando, né? Tive que estudar francês, tive que estudar, aprimorar mais o inglês por conta das traduções, registros Então históricos. foi a A gente. física que te levou para as línguas. Das línguas, efetivamente. Uau. E aí, com esse tempo todo, né? Então, acabei concluindo minha bolsa, e aí não consegui chegar até o último ano. No meu último ano, que eu já tinha concluído a pesquisa, eu acabei trabalhando com astronomia. Então, eu voltei a trabalhar, né? Já está na área, É, já que estou fica aqui, aqui, né? né? Fica aqui na física. Então, eu tinha um observatório na USP de São Carlos, o CDA, onde eu comecei a fazer atendimento ao público, conversar sobre astronomia. Aí pintou um convite para eu voltar para São Paulo, então, e trabalhar como diretora da Escola de Astrofísica de São Paulo, que na época existia, hoje não existe mais. Eu fico muito triste de saber disso, né? Que foi uma perda muito grande, porque era um trabalho tão bonito, são cursos. Eram cursos curtos, por semestre, ridículo preço, assim, na época era questão de R$ 2, imagina, não chegava a €1 o curso, o semestre do curso não chegava a €1 em um semestre de curso, imagina. Então, é super acessível, ensinando as pessoas a reconhecer o céu, aprender um pouquinho como comprar um telescópio, né? Muita gente, ah, como eu compro um binóculos? Então, coisas bem básicas. E depois tinham os aprofundados, né? Então, vamos estudar buraco negro, vamos estudar céu no, espaço profundo, radiação, radioastronomia, nananã. Até um belo dia eu ter uma ideia, eu fiquei aí 2 anos, quase 3 O anos, né? momento Eureka.
E aí eu tive esse momento eureka que foi o que mudou a minha vida. Eu falei, bom, ninguém conhece a escola, não vem muita gente, os cursos geralmente são cinco, seis pessoas, às vezes uns nem fechavam com turma. E aí a gente teve, eu tive a ideia, né, de fazer um fim de semana de ficção científica. Então, vamos conversar como é que funciona o teleporte do Spock, vamos conversar como se faz um sabre de luz, né? Se tem Ou aquele seja, cristal com mesmo. referências da cultura pop, por assim dizer, não é? E Isso, levar isso. para o lado da ciência. Perfeito. Uau! E explicando a física, né? Se a gente. Então, por que o Hulk era verde, né? Como que funcionam esses raios gama, o que faria? E aí eu levei essa ideia, o pessoal não entendeu, achou um absurdo, achou um horror. E eu fui para minha sala, eu chorei uns 15 minutos embaixo da mesa, escondida, assim, falando o que eu vou fazer da minha vida. É E porque eu aí eu já adorei a resolvi. ideia, né? Quando a gente se entende, a pessoa capta, né, a ideia de querer discutir aquilo, conversar um Claro. pouquinho. Mas para eles não fazia sentido, né? Eu, desculpa, eu até compreendo, porque a escola ficava dentro de um parque, a gestão aqui no Brasil era mais dessa parte de parques, né? Não era uma parte mais da educação. Talvez se tivesse ligado a uma secretaria de educação, eu tivesse conseguido, né? Por conta de trazer, mas enfim. Foi aí que eu sentei, depois desses 15 minutos chorando. Eu falei, bom, eu vou voltar a estudar, é o que eu sei fazer, né? Eu já tinha prestado diversas faculdades, entrado, cursado 1, 2 anos e largado a física, eu realmente concluí. E aí eu falei, bom, vamos voltar a estudar, já que a gente é bom de estudar, vamos estudar de novo. E eu tentei um mestrado, então entrar um mestrado na Faculdade de Letras da USP. E o primeiro contato foi assim: o que um físico está fazendo no Departamento de Letras? Tira essa pessoa daqui agora. E eu não conseguia fazer as pessoas me entenderem, então eu comecei a cursar cursos para conhecê-los, né? Me aproximar dos professores, eles verem que apesar de eu ser física, eu entendia um pouquinho de tradução, eu entendia de letras, eu tinha um cuidado com a escrita. E aí, depois de ter cursado três disciplinas, eu realmente prestei o mestrado, e aí eu cumpri as minhas três extras, então eu tenho três de sobra, ou seja, estudar eu faço mesmo. Não tem Especialista em que estudar. estudar, estudante Adoro estudar. profissional. De carteirinha, né? E eu cheguei na época para esse orientador e conversei. Falei, olha, eu desenvolvi alguns trabalhos aqui na TV Escola, porque entre prestar o mestrado e sair da astrofísica, eu trabalhei para o Ministério da Educação, né, para o MEC aqui do Brasil. Então, eu fiz diversos projetos pequenos, chamados. Eram o Acervo e o Sala de Aula, dois programas que a gente ajudava professores a desenvolverem aulas usando inglês e história, né, fazendo interdisciplinares. E aí eu descobri que esse professor trabalhava com Shakespeare e eu tinha causado de trabalhar com Shakespeare nesses programas da TV Escola. Então eu escrevi dois projetos. Eu estou falando que sou boa de estudar. Escrevi dois projetos, um sobre o Shakespeare, porque eu falei, bom, preciso fazer alguma coisa da vida, e um sobre quadrinhos. E eu Ah, falei para ele, olha, professor, mais ou menos na mesma área. na mesma área. Eu perguntei, professor, eu trouxe um que o senhor ia ter muita facilidade de me orientar, mas eu não ia ficar tão feliz de fazer, e um outro que eu ia gostar muito de fazer. Ele falou, então eu não quero nem ouvir o primeiro. Qual é o que você vai Ah. gostar muito? Aí eu falei, trabalhar com quadrinhos. Aí ele falou, uou, tudo bem, eu não entendo muito de quadrinhos, então você vai na ECA aqui buscar o Valdomiro Vergueiro, o Paulo, você vai buscar um co-orientador que vai te ajudar a entender essa parte mais técnica dos quadrinhos, e eu fico com você aqui na tradução e a gente desenvolve o mestrado por aqui. Topei, passei, entrei, e foi aí que começou a minha história com quadrinhos. Logo depois desses primeiros meses de estudo, né, desenvolvimento do projeto, eu fui até a Panini, ela tinha uma terceirizada na época, não tinha um corpo editorial interno. Hoje em dia tem, modificou muito, mas eu estou falando isso de 9 anos atrás, né? Então, Que é tinha essa pouco equipe que tempo, mas as pouco coisas tempo. mudaram muito mesmo assim, né? Muda, e com a pandemia deu uma Claro. acelerada, uma modificada muito grande, porque tivemos, né? Então, aí a gente
fiz uma entrevista com o pessoal que já falava um pouquinho de como era produzir quadrinhos, qual o papel do tradutor, né? Algumas escolhas sobre tradução que a gente acaba tendo que fazer. E com isso, 3 meses depois desse contato inicial com o pessoal que era terceira da Panini, eu recebi um e-mail perguntando se eu queria ser editora assistente na redação da Marvel. Eu virei 25 cambalhotas antes de responder o Não, não, e-mail, falando. Aí a gente responde formal, né? Boa tarde. Depois de ter gritado e corrido em casa. Aí você senta, penteia o cabelo e responde: não, boa tarde, senhor, por favor, que eu faça a entrevista, o teste. E aí foi. Então eu acabei sendo contratada e são aí 5 anos que eu passei nessa Mitos, né? Trabalhando. Os 2 últimos anos como editora-chefe da Marvel. Até que a gente saiu, eu saí, conheci meu marido lá, e a gente saiu, né? Que romântico! Por uma série de coisas, a gente Estes fundou um estúdio quadrinhos para. deram para tudo. Deu certo com tudo! Deu certo com tudo, a gente se deu super bem, a gente resolveu trabalhar com isso, seguir a carreira com isso, e é daí que nasce o Estúdio Patinhas. Por causa de um gatinho que a gente adotou, e que a gente começou a ter ideias, criar quadrinhos, e a gente falou, e ele é o Conde Patinhas, que é um conde da Moldávia que foi aprisionado no corpo de um gato que vive no século XX. É uma história doida, depois eu conto mais sobre isso. Vou te mandar umas coisas, te mando as tirinhas com isso, e aí a gente começou a receber pedidos, gente, vocês não fazem uma tradução daqui? Uma montagem de letras, que ele é designer, né? Então, ah, vocês não montam uma revista aqui, né? A gente fala, então vamos fundar nossa divisão Patinhas. É, porque a mim, eu Ele é. disse já a muitas pessoas que ia falar contigo hoje. Andei para aí a espalhar ao mundo, porque estava louca. Há montes de tempo que queria falar contigo, tu já sabes, já falámos, já deixámos de falar, já marcámos, já remarcámos, enfim. Então disse: Ah, ele é editor-in-chief do Estúdio Patinhas. Ah, é especialista em, nós dizemos em português, tio Patinhas. É, que é o pai ou o tio do Donald Duck, não é? Provavelmente no Brasil não se diz assim, não sei se essa A figura gente é assim chama também. é tio Patinhas também, e eu Então só vou nós te contar uma. pensávamos todos, e eu também, que era por causa desse. Mas eu disse-lhe, não, ela é especialista em Marvel e todas estas coisas. E dizia uma amiga minha: tá bem, mas isso é da Disney. E eu, ah, agora não sei. Tenho que perguntar qual é a relação. Afinal, não é esse Patinhas, aí é que está. São as patinhas do gatinho. São as patinhas desse gato. E eu vou te contar já uma coisa curiosa, porque nesse meio tempo a gente começou a trabalhar efetivamente com a Disney e a gente recebeu um volume imenso de quadrinhos do Tio Patinhas para cuidar, porque todo mundo achava que a gente gostava mais do Tio Patinhas. Então. Até um dia me perguntarem, ai, vocês amam o Patinhas, né? Por isso que tem esse nome. Eu falei, olha, eu adoro Pateta, mas o Patinhas é por outra coisa. Aí começaram a mandar Pateta, Mickey, aí começaram a vir outros quadrinhos para a gente cuidar. Mas muita gente associa mesmo com o tio Patinhas, por isso que eu conto essa história do gatinho, que são essas Uau. patas do gatinho, desse conde. Isso é uma loucura. E. E como foram os primeiros tempos desta mudança? Que eu agora vejo que não foi radical, não é? Eu tinha pensado, ai, toda a gente pensaria ao ver os factos, não é? Uma mudança radical, como é que mudou daqui para ali, não sei o quê. Então, pelos vistos, não houve essa mudança radical. Isto tudo já lá estava e foste gradualmente chegando mais perto. Mas como foi essa primeira incursão para o mundo, que nós dizemos em português, banda desenhada, para quadrinho, né? Dizemos assim, banda desenhada. Como foi os primeiros tempos, como foram os primeiros tempos, quando passaste a trabalhar na editora e o teu dia inteiro passavas à volta deste assunto? Como é que foi? Foi um choque? Foi uma grande emoção? Foi super fácil? Adaptaste-te? Como é que aconteceu isso? Foi muito, muito legal você perguntar isso, porque eu lembro muito dos meus primeiros dias de trabalho. Foi engraçado que o primeiro trabalho que eu tive que revisar foi uma HQ, uma banda desenhada do Franklin Richards,
que é o filho do Reed Richards com a Sue Richards, da família, né, do Quarteto Fantástico. E era uma HQ, e ele falava muito sobre ciência. E eu lembro que eu revisando a matéria, claro, né, o pai dele é o maior cientista, era o maior cientista do universo Marvel. Hoje a gente tem a Menina da Lua, né, a Moon Girl, e o Devil Tenho que Dinosaur, estudar isso, porque não sou grande conhecedora. Mas agora já vou aproveitar para descobrir Já mais. tem a dica. Exato. Essa menina é uma menina de 8 anos, que é muito mais inteligente que o Reed. Então, e o Reed está se sentindo meio rejeitado. Estamos tendo algumas mudanças aí no universo Marvel. Mas volta. E eu lembro que eu estava lendo esse Franklin Richards, né? E ele falando com o pai. Então, volta e meia, ele entrava no laboratório para conversar com o pai. E eu olhava as benditas lousas do fundo Aí e apareceu a falava, nossa, física essa. de novo, não é? Apareceu a física. E eu falei, essa equação não tem nada a ver, essa equação não tem nada a ver. E aí eu falava, louca, para, você está revisando o texto, você não está revisando a equação. Foi meio, desculpa, foi meio difícil essa adaptação. As primeiras semanas, até a cabeça não olhar para a Era muito equação, não olhar. conhecimento. Estava sobrando ali. E aí eu comecei a fazer esses ajustes e ficou engraçado porque volta e meia aparecem temas que são realmente ciência e tem alguns temas que a gente chama que é física de quadrinhos, né? Por exemplo, então a gente aceita a física de quadrinhos, a gente simplesmente aceita que uma aranha irradiada picou o Peter Parker e ele está com poderes de aranha, então ele tem o toque ali, tudo. Isso você aceita, isso acontece. Mas existem alguns quadrinhos do Flash, por exemplo, do Homem de Ferro, que tratam de nanotecnologias, né? O próprio Quarteto Fantástico. Então, muitas vezes o pessoal vinha até mim e falava, Carol, isso tem na física ou é quadrinho? Viraste consultora Eu virei a consultora científica em ali. algumas coisas. Então a gente consertava bem devagarzinho assim o texto para fazer um pouquinho mais de sentido e deixava com o termo físico mesmo, ali mais chatinho. O resto que fosse física de quadrinhos, a gente só traduz e vai. Então, eu acabei usando esses dois lados, né? Recentemente eu traduzi um quadrinho que chamava Este era Nós tínhamos um pacto. Este era o nosso pacto, perdão. Este era o nosso pacto. É um quadrinho que saiu aqui pela Conrad, a editora Conrad, e ele trata de são uns garotos que vivem. É um estilo Goonies, né? Para gente que lembra dessa fase. São meninos aventureiros e eles vão acompanhar um festival das lanternas, que esse lugar onde eles vivem tem uma época do ano onde eles colocam umas lanternas no rio, fazem uns pedidos e as lanternas desaparecem. E os garotos querem acompanhar e ver o que acontece com essas lanternas. E eles entram numa aventura de astronomia linda, mágica, que vai para o céu, um monte de coisa. E eu tive a honra de traduzir isso, então eu consegui colocar as constelações e a parte de astronomia certinho, tá direitinho ali. E a parte fantástica também a gente leva, porque esse lado não pode morrer, né? A gente tem que manter isso vivo, essa delicadeza, esse sonho nos quadrinhos, né? Na banda desenhada aí ativa. Então, eu sempre tento esse cuidado para não pesar muito a mão. Meu Mas. Deus, mas eu só andando um bocadinho para trás, eu li aí algures que tu também foste, não sei se muito ou pouco tempo, professora de inglês. Para trazer outra vez aqui algo de... parece que não tem nada a ver, quer dizer, não tem nada a ver, não, tem tudo a ver. Mas durante um tempo, na verdade, tu foste professora de inglês. Isto existiu, não foi? É verdade, eu dei aula por muitos anos de inglês, assim, porque mesmo estando na astrofísica, assim, eu sou uma pessoa como eu não tenho muito sossego, eu faço várias coisas ao mesmo tempo Não tens as e fronteiras bem definidas e fazes. vou fazendo coisas, assim, vão pedindo coisa, eu vou fazendo coisa, e eu acabei, enquanto eu dava aula, quando eu terminei a faculdade em 2008, até 2010 que veio o convite, né, para eu realmente voltar para São Paulo. Então, de 2008 a 2010, eu dei aula de inglês. E aqui eu cheguei, eu já tinha muito aluno particular, às vezes que eu dava à distância, e eu consegui manter esses alunos. Então, apesar da astrofísica, eu dava aula de inglês. Aí, quando eu saí também da astrofísica,
e fui para o MEC, eu dava aula de inglês de novo, então eu sempre ia e voltava para essa coisa das aulas de inglês. Hoje em dia eu não estou conseguindo mais. Ah, então hoje em dia como é Finalmente. que é a coisa? A Hoje em dia. física também aparece nos quadrinhos, já não aparece nos quadrinhos, está lá, não é? Volta A e meia ciência em geral, aparece. não é? Exatamente, Então, volta e como é que meia. são os teus projetos? O cliente contacta, portanto, são, primeiro, que tipo de clientes, não é? São outras editoras, não tem nada a ver, eu não faço ideia, porque isso é um domínio em que eu nunca entrei ainda, mas já estou como tu. Tá Qualquer dia. vendo? Por isso, vamos lá ouvir um Você é muito bocadinho. bem-vindo. Ok, vamos fazer coisas. Com Então, certeza. os clientes são quem? E vêm de onde? Geralmente são editoras mesmo, assim, porque como é um trabalho muito específico, o pessoal acaba conhecendo, é um nicho, né? Nesse nicho, então, por não ter. Eu fui a primeira mulher a ser editora-chefe da Marvel aqui no Brasil. Então, carregar esse peso, assim, né? Carregar essa responsabilidade é uma coisa de muito trabalho, de muita dedicação. Abrir as portas, hoje tem muita menina trabalhando, então acaba vindo um certo reconhecimento, né? Muita gente fala, poxa, são 9 anos de mercado, ela não deve ter feito tanta coisa ruim assim. Outras já vêm pela confiança mesmo, não, olha, eu sei que seu trabalho é legal, então eu quero. E outras ainda são só o trabalho do Guilherme, né? Do meu marido barra sócio, que é, então são coisas só de design. Então, olha, eu queria só uma parte de letras, eu queria alguma coisa para escolhas de fontes, né? Então, que ele é essa parte que ele faz. E eu vou com a parte dos quadrinhos e diversos deles a gente acaba trabalhando junto, justamente por entregar a revista pronta, né? A gente tem uma facilidade, muita gente não, por exemplo, alguns clientes particulares, né? Vou até dizer, muita gente escreve o roteiro em quadrinho, não sabe como fazer, não sabe. Então, às vezes, a gente faz a ponte entre um artista ilustrador e uma pessoa que fez o roteiro, e a gente monta tudo no final para entregar pronto. Então, a gente auxilia. Depende, esses clientes particulares, né, pessoas físicas, é mais difícil de vir, por conta, eles têm um pouquinho de medo, ah, nossa, é um estúdio, ou é algo muito grande. Então, às vezes, fica receoso, mas acaba indo boca a boca, né? Por conta de pessoas indicarem, ah, não, eu fiz com eles entregam. Então, às vezes vem algumas coisas assim, E e a estes clientes maioria é particulares, editora. desculpa, estou para aqui interromper-te, mas estes clientes particulares, ou seja, são pessoas que não estão ligadas necessariamente a nenhuma editora e são uma espécie de independentes, não é? Querem entrar no Isso. mercado, vender o seu produto, mas não estão ligados. Portanto, vão como independentes, é isso. Vocês Exatamente. resolvem, E ajudam. exatamente, juntam ou por financiamento coletivo, ou alguma forma eles conseguem viabilizar o projeto com verba, né? Às vezes PROAC, tem muito projeto de governo aqui, incentivo, que às vezes a pessoa consegue uma pequena verba. Graças, começou a entrar em alguns projetos do governo, a histórias em quadrinhos, então às vezes a pessoa consegue esse tipo de apoio. Aí procura a gente para finalizar o trabalho ou para dar uma indicação, alguma coisa assim. Mas a grande maioria são editoras, né? Porque é mais fácil, já tem a compra do material, então só traz para a gente, indica o que precisa ser feito e a gente faz. Mas nosso maior cliente, né, é a Panini, que a gente faz então quadrinhos Marvel e DC, que é o que mais, e Vértigo, né, também. Aí lançamos recentemente um mangá do Sandman, aí da morte. E então Sandman, a não gente. é isso? Sandman? Sandman. Pois vocês levam aí a coisa para a vossa pronúncia um bocadinho mais, mas nós aqui geralmente conhecemos assim o mais O parecido inglês. com o Tá inglês, certo! não é? Tá certo, a gente fala porque Claro! se usa esse sotaque por aqui, Claro, ainda o claro, pessoal claro. olha torto. Não, mas eu queria ter a certeza que eu entendia. Mas tem toda a razão, é o Sandman. E é um específico da morte, né? A irmã dele, a Death, né? Então, a gente saiu aí com esse mangá. E a gente faz um pouquinho de tudo. Mangá, faz um pouquinho de. Não traduzo do japonês, tem tradutores do japonês para ajudar a gente. Então, a gente acabou formando uma equipe e a gente consegue atender aí várias pessoas.
Tem até, a gente chegou a fazer dois quadrinhos para Portugal, da Devir, se não me engano, eu acho que é o Paper Girls 5 e o 6. Esses dois últimos volumes fomos nós que fizemos aqui no Brasil É o que eu digo, e tenho que disputamos. ir investigar, porque realmente é um assunto do que eu não sei nada praticamente. A verdade é esta. Já ficou uma dica aí que já está adaptado e a gente fez os retoques e as adaptações. Claro, teve um editor daí com quem a gente tinha contato, indicava as palavras que precisavam ser alteradas e tal, e a gente fez as alterações e foi para aí. Então Então, vocês têm muitos temos dois. clientes internacionais, portanto, tu estavas a falar do material em japonês, eu suponho que não sei nada disto, mas suponho que o cliente seja efetivamente japonês, não é? E mandam para vocês depois fazerem a versão brasileira. Isso. Nós em Portugal, eu falo sempre da versão brasileira e todo o português conhece esta expressão e sabem logo o que eu vou dizer a seguir, porque nós tínhamos as novelas venezuelanas, etc., não é? As que eram em espanhol, mexicanas, tudo isso. Portanto, a dublagem para português era feita em português do Brasil e no fim saía esta frase com uma voz icónica: versão brasileira. Herbert Richards. E era assim, por isso, para nós, e além disso, ainda há pouco tempo estive a falar com uma amiga minha, também por causa de ir falar contigo, a falar do facto de nós termos algum conhecimento, até das diferenças dos nomes de personagens da Disney, etc., e de outros. Eu nem sei separá-los por estúdios, estou péssima, mas. Vocês, os brasileiros, não é? Que traduziam as primeiras versões e nós aqui víamos os nossos desenhos animados, que nós dizemos o cartoon, não é? Víamos com a dublagem brasileira. Era assim, antigamente, principalmente no cinema. Hoje em dia já se faz tudo em português europeu. Mas, sei lá, talvez há, nem sei, 30 anos, 35, 25, 20, era tudo assim, porque a indústria também mudou muito, não é? Hoje em dia temos as pessoas, atores muito conhecidos, a fazer. Principalmente se for para o cinema, mas antigamente não, eu lembro-me de ir ver coisas, mas essa também era original, quer dizer, tinha mais lógica ser brasileira, coisas do Zé Carioca, não sei o quê, tínhamos isto tudo, e na nossa vivência de crianças, de adolescentes e tudo mais, sempre tivemos muita presença do português do Brasil, por isso é que os brasileiros vêm para cá, porque já sabem, e música e tudo, não é? Portanto, nós aqui temos uma mínima noção de como as coisas são por aí, por isso eu acho fantástico este intercâmbio. E então, os vossos clientes vêm de qualquer parte do mundo, é isso, não é? Aparecem e vocês, estamos aqui. A Carol é famosa em todo o mundo. Imagina um dia. Tem que comer muito arroz e feijão para chegar aí. Imagina. Mas é, o pessoal vai tendo esse contato, às vezes acha via Instagram. É muito engraçado como essas coisas são, mas porque o meio em si é pequeno, né? Não é muita gente que trabalha com quadrinhos, aí acaba falando, ah, não faz. Não, não, não. Aí quando vem, Estúdio Patins. Vai lá, Vocês Estúdio têm Patins. planos, ou fazem neste momento, algum tipo de formação para tradutores ou outro tipo de especialidades envolvidas no assunto? Costumam fazer, pensam fazer, fazem online, têm on-site? Como é que isso funciona? Dado tempo mesmo para a gente mudar essa área por causa do volume de quadrinhos que a Uma gente tem academia, aqui. né? É, seria muito legal, assim. Eu ainda consigo arrumar um tempinho, porque aos sábados, não é sempre, mas eu dou aula numa pós-graduação numa faculdade aqui que tem produção editorial. Ah, pois é. Então, quando chega o semestre que eles vão ter essa parte da produção editorial, dessa parte gráfica, montagem de revista, eu dou essa disciplina nessa faculdade, porque aí a gente tem uma vivência de mercado. Apesar de não ser livro efetivo, mas a gente tem exemplos, né? E a gente faz diagramação de alguns livros que são voltados para quadrinhos, né? Então, tem uma editora aqui que publica umas coisas grandonas sobre os Eternos, sobre a Viúva Negra. Então, que faz o que antigamente a gente tinha em formato de revista, que eram aquelas curiosidades, né? Uma revista mais para você ler e aprofundar sobre o personagem. Hoje em dia sai em formato de livro aqui no Brasil. E aí a gente faz, então, e acaba passando por esse outro setor.
Por isso que eu acabo dando essa disciplina e explicando um pouquinho para as pessoas. Mas é numa coisa separada, né? É um curso de pós-graduação, numa universidade particular. Então, assim, é uma coisa bem específica. Curso ainda a gente não conseguiu desenvolver, né? Eu cheguei, às vezes, eu recebi um convite da Universidade, de Lisboa, ano passado. E aí eu fiz um mini curso. Conhecida no mundo inteiro. Foi uma coincidência muito grande. Um professor daí me conhecia um livro que acabou saindo sobre tradução de quadrinhos, que eu lancei aqui em Ah, 2018. espera aí, né? Vamos. E a gente chega nele. Opa! Ah, não há ainda a academia, o curso, a formação, etc. Mas temos um livro, então vamos lá explicar que livro é este. Temos o livro. Esse livro é um recorte do meu mestrado, que saiu. Eu tentei passar uma parte mais prática da tradução, detalhes que tem que se atentar e como cuidar, né? Para você ler um pouquinho antes, conhecer o personagem. Até eu peguei personagens completamente desconhecidos, né? Por exemplo, eu não falo de Batman, de Superman, de Mulher Maravilha. Eu vou falar de personagens bem distintos, que é para mostrar o ponto do cuidado que tem que ter com a tradução de quadrinhos, né? Não é só sair jogando termos, jogando palavras. Aqui no Brasil, a gente modifica alguns nomes de personagens, né? Então, o Iron Man é o Homem de Ferro, então, o Spider-Man é o Homem-Aranha, o Superman é o Superman, então, por Ah, mas quê? para nós é o super-homem. Olha aí, a gente usou o super-homem durante anos e Ah, depois e não agora já pode não. mais, é, voltou a ser Superman. Então eu explico um pouquinho dessas coisas, mas eu fui para um objetivo bem específico, que é para a pessoa ter uma vivência com algo que é um pouquinho mais difícil, porque informação sobre o Batman e Superman você acha muita, né? Mas informação sobre uns X-Men mais escondidinhos, às vezes fica mais complicado. Então, foi aí que eu tentei dar esse toque para as pessoas conhecerem e verem mais ou menos o que não fazer e o que fazer com a tradução. E foi por causa desse livro que um professor acabou me chamando, e aí sim eu desenvolvi um curso para 3 dias, né, bem reduzido assim, para a gente poder fazer uma vivência com os alunos, para eles terem uma experiência de como seria trabalhar com tradução de quadrinhos. Então, eu bolei uma coisa muito pequena, mas ainda não tive como desenvolver para mais tempo. Eu sei que aqui no Brasil existem lugares especializados que dão curso de formação de editor, e aí não é em faculdade, são em academias de arte, e é voltado para quadrinhos. Então, quem quer editar quadrinhos, mas aí são outras pessoas, e eu não entrei nesse nicho ainda. E então, nesse contexto, tu vieste a Portugal dar esse curso ou foi online ou como é que aconteceu? Eu fui pessoalmente, foi em abril do ano passado. Eu recebi, dei uma passadinha e fiquei uma semana. Queria ter ficado muito mais, gente, que Claro. lugar lindo. Vem, Queria vem ter de ficado novo. mais. Vou ver se eu vou de novo, vou arrumar algum pretexto, mas agora eu vou ver se eu vou para visitar. Claro. E aí, se der, a gente marca um café. Vou Ah, adorar claro. te dar um Claro que sim. abraço. Já sabes como é que é. Também E estou a aqui gente numa vê mais. cidade algo turística, não é em Lisboa, mas é, enfim. Também não é longe. Se for preciso ir aí, também vou. Aí não, é Lisboa. Também vou sem nenhum problema. São cento e poucos quilómetros. É na autoestrada, é sempre para direito. E quem sabe se eu conheço, ainda já Ou então passo por aí vens para tu, conhecer claro. mais uma, ó. Exatamente. Mais ou menos uma hora Não e é? pouquinho de Lisboa, não é grave. Pronto, já dá para isso. Eu tenho um lugar para visitar e É. continuar subindo. Eu queria conhecer O Coimbra Porto. também, Ah, Coimbra é mesmo aqui, não é? E depois o Porto. Eu adoro o Porto. Toda a gente sabe que sou uma grande fã do Porto. Porto. Porto, eu queria Enquanto muito para lisboeta. ir para conhecer. Mas a verdade é que eu sou uma grande fã do Porto, adoro o Porto e adoro visitas ao Ai, Porto. Portanto, aconselho a quem toda a sabe? gente. Pronto. Um dia eu vou conhecer, com certeza. Pois E que foi uma sim. experiência muito Sim. Pois eu acredito que sim, mas os alunos reagiram super bem, não é? Devem ter legal. Foi. ficado fascinados, porque não é comum haver aulas tão específicas, não é? Até. E foi, era um grupo muito bacana, foram 15 alunos, E mas eram foi alunos de muito legal. tradução? Alunos de tradução. Ah, então era O lá na curso. minha faculdade, não é?
Era na Foi, e Faculdade o de Letras, curso suponho. na Faculdade de Letras, Sim. e teve que, a gente só ministrou em inglês, né? E para eles traduzir, e aí cada um traduzia para sua língua de origem, porque era um curso multilínguas, né? A gente tinha alunos da Polônia, tinha alunos da Espanha, aí de própria Lisboa e outros. Então, por isso a gente fez em inglês, né? Para facilitar. Mais uma vez, a mistura dos saberes, não é? Apareceu aí tudo. A gente aproveita tudo. Carol, finalmente aconteceu a nossa conversa. Muito obrigada. Agradeço, Que eu sei amiga. que tu Estou tão tens feliz. muita coisa que fazer. Também eu, porque estamos há meses e meses para falar. Não sabíamos se era neste contexto, se era noutro. Neste eu queria que fosse. Mas estas coisas dão muitas voltas e às vezes não é como nós pensamos. Eu sei que já tínhamos marcado e vou dizer isto, porque é um facto. Tu... Tínhamos já a nossa gravação marcada. Tu caíste, foste para o hospital, tens uma perna toda engessada, mandaste-me Aqui com ela. fotografias, estás sentada, nota-se que não há de ser numa secretária porque estás com essas dificuldades. É verdade. Se não, tinha um Homem-Aranha todo bonitinho, um monte de livro aqui atrás. Pois é. Pronto, teremos com certeza oportunidades quando tu fizeres o curso. Boa, a Ou gente então marca o fazemos uma próximo. sessão específica sobre questões técnicas, não sei. Vamos para aí inventar qualquer coisa, porque eu adoro falar contigo. Vou adorar também. A E gente por isso, marca seja em sim. Portugal, seja online, seja como for, temos que arranjar a maneira de voltar a conversar. Muito obrigada pelo teu tempo, pela tua felicidade em falar do assunto, pela tua Eu gosto disponibilidade. pouco, né? Dá para ver, um bocadinho. É discreto, mas notas. É muito amor. É. Muito Gosto obrigada mesmo. por tudo. E diz, cortei-te aí. Não, eu queria agradecer de novo o Ah? convite, sua gentileza de ter realocado um novo tempo por causa Era só o desse que Covid, faltava, eu tinha que ser, também. não é? Eu fiquei tão sem jeito aí, mas estou muito feliz que deu certo, que a gente conseguiu ser uma simpatia de pessoa e que a gente Igualmente. volta a se falar. Vou adorar muito. Com certeza. Muito obrigada. Hoje ficamos por aqui, mas a nossa conversa continuará em breve, tenho a certeza. Beijinhos e obrigada por tudo. Beijo a todos, obrigada. Tchau.